E o Roger, mas ficou com o diretor? É, eu tava tentando entrar nas configurações quando travou o jogo. Ah. Pra tentar colocar em full screen, não sei. Nossa, eu já tomei uma cacetada aqui na cara. Larga meu braço. Larga meu braço, tubarão. Vou ter que dar cabeçada, hein. Falei pra me largar. Me larga você também. Como que ataca? Ui, que é isso? Como que ataca tipo as pessoas pra fora? O velho Balboa. Ah, tem que segurar o shift, não é? Não, sim, mas tio, como que ataca assim? Como que lança? Eu acho que não lança, eu acho que você tem que virar naquela direção e soltar o shift. É. Caralho. É. Vem capetado aqui. A cara do... Steven Seagal. Abriu o jogo aí, Roger? Abriu. Beleza. Meu Deus do céu. Meu... Pare de brigar. Parem vocês dois. Caramba, tá em tela cheia. Janela. Quem que tá aí segurando? É o Kazumi. Eu também. Ué, eu ganhei? Ah não, foi o Johnny. Foi empate. Não, é o Johnny. Não, ali é uma estrela, achei que fosse eu. Vou chamar o Roger aí, gente. Chama aí. Pera aí. Larga o nariz. Se me bater... Larga meu nariz. Sorta, eu vou convidar o Roger, sorta. Pera aí, vai levar pra convidar o Roger. Pera aí. Vem aqui. Vem aqui! Eu não morri! Os três empataram! Meu Deus do céu! Quando dá empate, ninguém faz ponto. Pera aí, ó, não me bate! Deixa ele chamar o Roger. Ah, chama aí, não tem como, esse daqui não tem como, vocês vão ver o porquê. Pera aí. Sorte que eu vou chamar meus amigos. Bem, todo mundo comigo. Mano, vocês se mataram na fase que apareceu. Nossa senhora, karma. Não! Tem alguém vivo? Não, não. Segura aí. Se segura aí. Ah, soltou. Ah, que pena. Essa daqui pula uns tubarão pra fora. Ah. Quer dizer, pula uns tubarão no barco. Pera aí, eu vou chamar ele aqui. Ok. Depois tenta o futebol pra ver como é que é. É, na próxima a gente vai de futebol. Nossa, que porradão. Meu Deus. Ó, oh, Roger, paradão aí. ele fica paradão, mas na hora que você tenta bater nele, ele só dá um tapinha no peito e fala que não. Dois atacando o velho, covardia. Toma, vai bater no velho. Ele vai se matar sozinho. Toma, cheira no saco e bebe. Esse cabelinho não é de algodão, é gesso? Oi. Tá achando que esse velho aqui não consegue defender? Toma. Cheio o saco de velho aqui. Que é isso? O que tá acontecendo aqui? Me larga, rapaz.
Olha lá, bolinha. Que é isso, mano? Caraca, como é que vocês conseguem levantar e tirar pra fora? Eu também quero saber desse jeito aí que eles fazem. Ficam guardando um segredo aí pra eles? Não, mano. Não, é o shift, cara. Mas não é possível, eu tô apertando o shift aqui. Ah, você consegue jogar o cara. Pois é. Ah, mas daí eu viro naquela direção e jogo. Você só tá virando? Tá aqui não! Ai! Ué? A gente não podia ficar nesse. Ah! Pode me bater aí, Johnny. Ah, tá. É isso. Eu tenho receio desse tubarão. Sai pra lá, tubarão. Bem. Nossa! Eu vou no véio aqui. Toma, véio. Larga de mim. Solta eu. Larga de mim. Cara, como é que joga? O que vocês estão fazendo aí? Tenta segurar, na hora que você segurar ele, você já sabe o que você quer, vira soltando ele já. Isso, vira soltando. Não! Caraca. Ah, tá. Esse velho tem muito pra contribuir. Segura, velho. Segura, velho. Dança aí, Roger. Esse velho tem muito que contribuir. Fragueta, fazendo flexão no braço só. Tá achando que é pouca porcaria aqui, rapaz. Vai, se aposenta, seu velho. Ainda não entendi o esquema de segurar e atirar. Eu também não. A gente tem que treinar um pouquinho. Vamos treinar essa daqui? Ah, não tem como, sabe? Ô, velho. Suas bolas estão aparecendo aí. Nossa, então, olha minha bunda aí. Meu Deus do céu. Olha minha bunda aí, rapaz. Vai. Sai daqui, ó. Você vai comigo. Você vai comigo. Cara, a gente tem que pegar uma fase pra treinar. Sim. Também. O Roger já vai ganhar de 4-0 aí. Roger estava escondendo o jogo, ele tem esse jogo instalado no computador dele desde da Alpha. 300 horas. Alpha. Pré-Alpha. Pro Player. Foi a filha dele que desenvolveu o jogo. Tem formação privilegiada ele. Não atira, velho! Isso é politicamente incorreto. Nossa, desmaiou eu. Esse velho cabeça de gesso aí. Larga o velho! Larga o velho! Já falei pra largar o velho! Ih, o Kraken! Nossa, tem Kraken aqui, socorro! Me larga! Cuidado que ele puxa! Nossa senhora. Tô preso. Meu pé tá preso. Ai, minha bunda tá presa aqui. Ai, me solta, minha bunda prendeu. Esses velhos só dão trabalho. Sai, vai, cabeça de gelo. Sai, mano, tá me pegando aqui? Não! Sai daqui! Nossa, o bicho me puxou pra dentro da água. Sai, tubarão! Nossa! Sai, tubarão! Fica debaixo, preso aí, debaixo. Eu não consigo levantar. Sai daqui, tubarão! Vai com seu amigo povo rosa ali. Que porrada na cara. Não, tubarão! Vou te trazer junto comigo, tubarão! Vem, é assim!
Eu não... Ah... Véi, já tá morrendo, leva todo mundo de desgosto junto. Caraca. Tá uma surra do Roger. Não, o Roger a cada porrada, mano. Roger... Eu tô achando que o Roger é chitão, hein. Tá com cara. Pode estar usando os códigos aí de trapaça. Que isso? Como que ele jogou tão longe? Larga o velho! Abuso de idoso! Larga! Socorro! Velhofobia! Socorro! Senilfobia aqui! Que galhoso! Larga, imundice! Me larga! Eu comi sua mãe quando ela era jovem, vagabundo! Comi sua mãe quando ela era jovem! Vem comigo! Esse jogo tá muito pesado. Joguinho de desenho, mas tá pesado. Nossa senhora. Esse velho cabeça de gesso aí. Vai pra lá, rapaz. O Lucas já veio com o braço levantado já, mano. Sai aqui, tubarão. Sai aqui, tubarão. Toma. Toma cabeçada. Toma gessada na cara. Não. Oi, eu tô batendo no ar. Caralho. Ai, caiu sozinho! Salvo o velho! Salvo o velho! Ai, meu pé! Ai! O que você tá fazendo aí? Vamos comer, Priscila? Peraí, vou ter que dar comida pra Priscila aqui. Travou meu jogo! Travou meu jogo! Eu vou morrer! Toma nas orelhas. Opa, que eu tô virado na boca! Nossa, se... Não! Não! Nossa! A luta foi boa! Ó, 4-0. Mas venceu o contador. 4-0? O contador. Ficou puto com as planilhas.